demais. O tempo inteiro está torcendo pra agradar. Dá pra rir do quanto eu seduzia, sem querer e mesmo repetia. Coloquei o mundo todo pra julgar o que eu valia. Personagem que eu fui e devolvo para a vida conhecer. Olhar. Meu nome é Gláucia Nasser e eu sou cantora. Eu nasci cantora. Cantora, artista. E eu assumi isso em 2003. Foi a partir daí que eu comecei a me profissionalizar mesmo e encarar essa questão de ser uma cantora e trabalhar isso profissionalmente com meu primeiro disco. Foi aí que tudo começou em Belo Horizonte. E aí consegui entrar numa Lei Rouanet, consegui captar, comecei a fazer shows e fazendo aquele, comecei a aliar o meu trabalho também aos shows. Depois eu tive que deixar completamente tudo e assumir essa coisa da artista. Fiz um segundo CD com, né, inéditas do Paulinho da Viola, inédita do Ivan Lins, Toton Villeroy. Depois fiz um terceiro com músicas que aí já me encontrei compositora antes do terceiro CD, um baixista muito meu amigo, que tocava comigo, que é o Ivan Rosa, de Minas também, de Patos de Minas. Ele foi lá pra casa porque eu fiquei doente, eu tive uma traqueobronquite e falou: ah, você tá muito tristinha, vou pra aí pra gente tocar um pouquinho e tal. E eu comecei a cantarolar uma música que ele estava fazendo harmonia, que eu não toco nenhum instrumento. E foi muito louco, porque eu falei para ele assim: cara, de quem é essa música? Ele falou: de ninguém, é sua. E aí nasceu o Diário, que é uma música que está no terceiro CD. E aí a gente começou a compor feito loucos. Eu lembro que na época a gente fez acho que 40 músicas para fazer um CD completamente autoral e que ganhou, e ficou entre os 20 melhores do Brasil na Europa em 2008. Junto com Lenine, junto com Zé Cabalé, todos que eu sou super fã. Compõe melodias, né? Eu sempre tenho, eu como letrista sou zero à esquerda mesmo, já tentei algumas vezes, mas eu sou melodista. E eu não consigo compor se eu não estiver em paz. Engraçado que ontem, dando uma entrevista para Belo Horizonte, o cara falou: nossa, seu disco me dá uma paz. Eu comecei a rir, falei: mas como assim? Vambora tem um instrumental que parece que vai arrancar a gente do chão, né? As músicas têm um instrumental muito forte. Ele falou: mas engraçado, é o que me passa. Eu falei: engraçado, porque... se eu estiver triste, eu não componho de forma alguma, não consigo. Se eu estiver agitada, eu não componho. Se eu estiver calma, tranquila, em algum lugar, pode ser em qualquer lugar, esperando alguém na porta da escola, entende? Se eu estiver tranquila e tiver ia falar, pode vir, aí vem, a melodia vem. Mas é só nesse estado, de muita tranquilidade, sabe? As coisas que eu fazia na infância, é incrível isso, porque... eu cantava muito na infância, eu cantava para os meus bichos, eu fui uma criança que tive macaco, né? Eu morava numa fazenda, então eu tinha anta, imagina que uma criança tem anta, mas eu tinha. Então assim, eu tinha esses animais e a minha plateia eram eles, e é muito engraçado, porque quando eu comecei a cantar, minha família é toda do meio rural, e eu falo que a melhor plateia são as vacas, que você começa a cantar, elas vêm todas te olhar. E elas param ali, enquanto você não para de cantar, elas saem de perto de você. Corta, a cena tem que parar. Não dá, de fato eu cansei demais. O tempo inteiro está torcendo pra agradar. Quando eu vi, estava na novela, noite e dia, preso sem janela. O final não é pra mim, recusar ou desistir. Personagem que eu fui, que devolvo para a vida conhecer e ver passar.
Quando eu tinha 16 anos, eu tive a primeira oportunidade de ser uma cantora profissional. Só que essa oportunidade não se concretizou. Minha família foi contra, eu morava no interior e ninguém, na minha família isso era muito assustador, né? E eu acho que eu me bloqueei ali, eu fiquei ali, né? Daí eu fui a Belo Horizonte já com 18 anos para poder fazer pré-vestibular e eu tentei entrar no conservatório para fazer aula de canto e acabei ficando muito rouca no dia, não tive coragem de fazer a prova e depois eu não tive coragem de fazer a prova mais. Então isso também me fez acreditar na época que eu acho que isso não era para mim. Mesmo tendo crescido e vivido música e queria muito isso para minha vida, eu achei que aquilo era uma coisa de criança, de adolescente, isso vai passar, eu faço outras coisas, enfim. E aí foi quando eu fiz administração, formei em comércio exterior, fiz estágio no exterior, vim para o Brasil, fiz uma carreira sólida e boa nessa questão de administração de empresas e marketing e tudo. Até que um belo dia eu comecei um trabalho pessoal de busca, porque eu comecei um processo de síndrome do pânico, de me adoecer e tudo, de me sentir muito infeliz, assim, comigo, não com a profissão não, mas eu me sentia uma pessoa não inteira. Né? Para quem me via, eu era alguém muito bem-sucedido, mas dentro de mim, eu tinha uma síndrome que não me deixava pedir comida no restaurante mais sozinha. Tinha medo de tudo. E chegou num ponto que eu tive um problema de saúde muito sério, que foi um problema de uma brida, e eu fiz uma cirurgia de emergência, tive realmente muito perto de morrer. E foi engraçado, porque a partir daí eu falei, epa, eu posso morrer, né? E essa coisa de ter certeza de que isso é uma coisa concreta na vida, isso muda a vida da gente. É como se ali não dá mais tempo para você ensaiar. Olha, se você for, o tempo que você ficou se perdeu. E aí sabe o que eu fiz? Eu fiz uma loucura, assim, já com dois filhos, casada e tal, e eu falei, você quer saber? Eu vou para uma banda de baile. E eu entrei numa banda de baile, assim, da minha cidade, muito sem estrutura, e as pessoas realmente se horrorizaram com aquilo, porque eu tinha um nome a zelar. Era Patos de Minas, né? A cidade de Patos de Minas. Só que, com o tempo, assim, aí fui para essa banda de baile, me diverti muito fazendo Madonna, me vestindo de Madonna, me vestindo dos anos 70, brinquei muito. E eu conheci o Anísio Dias, que era um cara muito sério, um compositor muito, muito retraído, muito na dele. E ele me conheceu, mas assim, inicialmente não me levou a sério. Acho que muita gente inicialmente não me levou a sério. E ele me conheceu e ele começou a conhecer minha voz e aí ele falou, poxa, eu vou compor umas coisas para você. Aí um amigo nosso nos levou para Belo Horizonte e ali eu conheci o Renato Mota, antes disso conheci um produtor, antes dele, que disse, olha, então já que você quer cantar, você quer fazer isso tudo, vamos fazer aula de canto, né? E aí eu comecei a fazer aula de canto. E isso durou 2 anos. E era louco, porque minha professora morava em Belo Horizonte e eu morava em Patos de Minas com 2 filhos pequenos. Então eu pegava o carro às 5 da manhã, eu chegava em Belo Horizonte às 10 da manhã, eu fazia aula de canto e voltava para casa. Era loucura, assim. Era loucura de uma pessoa que acreditava, tinha certeza que tinha nascido para cantar. E que o tempo acaba e morre e você não fez aquilo que você queria fazer. E assim, eu corria esses riscos, assim, eu viajava sozinha, eu fazia todas essas coisas para poder cantar. Vida leve te levará, nesse jeito de ser malandra, vem comigo, vem, vem malandrear.
chegar. Quero, quero te ver no samba, um sorriso zen sempre a iluminar. Vida leve te levará nesse jeito de ser malandra. Vem comigo, vem, vem malandrear. Quero, quero te ver chegar. Quero, quero te ver no samba, um sorriso zen sempre a iluminar. Vida leve te levará nesse jeito de ser malandra. Vem comigo, vem, vem malandrear. Vem comigo, vem, comigo vem. Vem comigo, vem, comigo vem. Vem comigo, vem, vem comigo, vem. Vem comigo, vem, malandrear. Eu não sedimentei uma carreira, não sedimentei um público em lugar nenhum. Era mesmo um ping-pong, assim, indo e voltando. E foi só nesse CD que há 2 anos atrás eu vim para São Paulo. Eu conheci a Juliana Funaro, me chamou para trabalhar com ela, gostou do meu trabalho. E desses 2 anos para cá, a gente tem desenvolvido um trabalho novo, né? Que tem a direção do André Bujan e do parceiro dele, do Márcio. E essa construção, assim, de fazer um disco de MPB contemporânea. Porque às vezes as pessoas falam que é pop, mas eu considero uma MPB contemporânea, onde você vai associando os elementos da origem da nossa música, do Oriente Médio, da Europa, enfim, né, da África, e faz um som que é mais pungente, assim. As influências da minha família, sempre tive muitos artistas amadores. Pessoas que queriam muito ter investido como profissionais, mas que não conseguiram, porque como eu, morava no interior, uma família muito tradicional. A família da minha mãe é uma família libanesa tradicional. Você tem uma ideia? As irmãs mais velhas da minha mãe, elas casaram com libaneses e eram proibidas de casar com brasileiros. As 3 mais novas conseguiram mudar um pouco essa história. Então, as minhas primas, que são muito mais velhas que eu, porque minha mãe nasceu, minha avó tinha 47 anos. Então, eu sou bem rapa do tacho. E elas, tem poetisa, tem pianista, tem tia que queria ser soprano e que fez um pouquinho de aula. A minha mãe teve que deixar os estudos com 10 anos de idade e a minha mãe queria tocar piano. Só que ela precisava ajudar a família a ter dinheiro para pôr comida em casa, né? Uma família muito pobre. O meu pai era um homem que pegou na enxada aos 6 anos de idade. Então, são 2 pessoas que... É incrível. Eu acho que o que eles fizeram por mim até hoje, eles fizeram muito perto do que eles receberam, entendeu? E eles, assim, construíram uma vida muito legal para eles, mas a arte era uma coisa que para eles é muito longe da realidade. Balança toda pra andar, balança até pra falar, balança tanto que já balançou meu coração. Balance mesmo que é bom, do Leme até o Leblon, e vai juntando um punhado de gente que Bazande vem devagar, que é pra não se cansar. Vai caminhando, balan balançando sem parar. Balance os cabelos teus, balance e cai, mas não cai. E se cair, vai caindo, caindo nos braços meus. Balance os cabelos teus, balance. Meus.
devagar, que é pra não se cansar. Vai caminhando, balamba. Acredito que a gente nasce com um dom que você desenvolve ou não, entende? E eu, todo mundo tem. Porque o louco é que as pessoas acham que só uns têm e outros não, né? Assim, a gente acha, ah, não, o fulano desenvolveu a voz. Não, minha voz foi desenvolvida porque eu quis trabalhar, eu fiz muita aula, eu fui atrás disso, né? E eu acho que, como eu, existem outras pessoas que às vezes têm muita vontade e às vezes falam, ah, não, mas... Poxa, olha a voz da Maria Rita, da Marisa Monte. Não, todo mundo consegue. Cada um tem o seu, sabe, a sua identidade única. E que só você sabe fazer aquilo, né? Tem o dom. E você coloca em cima para iluminar ou você esconde, né? Isso tá na Bíblia. Eu acho que eu resolvi, por mais que seja, não é fácil. Os percalços são grandes, às vezes aquela vontade de falar, ai, não, vou desistir disso. Mas aí você emite uma nota e fala, ai, vale a pena. A música, para mim, ela é o meu contato mais próximo com Deus. É quando eu esvazio completamente, que eu me despreocupo, e aonde eu consigo estar no melhor de mim. Não tem nada que consiga me pegar se eu tô com a música ali. Às vezes eu tô muito triste, minha mãe fala, canta, filho. Mas eu não consigo cantar triste, mas canta. E é incrível. Basta começar a cantar como se saísse, sabe, pelos meus poros, assim. Ela começou, pra mim, como uma necessidade minha de alcançar um equilíbrio, assim. Mas hoje é um oferecimento também que eu acho que eu quero fazer para as pessoas. Fazê-las sentir o que é o que a música me faz sentir. Ah, eu acho que eu não consigo saber assim, o que, que eu espero. Eu quero viver cada momento, sabe? Eu quero viver cada segundo, eu quero sentir cada nota. E eu não sei. Você sabe que eu não parei para pensar no que eu espero? Eu quero viver hoje e não quero ter muita expectativa. As coisas estão acontecendo muito rápido. Eu estou ficando um pouco até assustada, assim, com a minha falta de tempo, para as crianças, para a minha casa. Eu tive que arrumar um monte de amigo para me ajudar. Vem me ajudar, pelo amor de Deus, que eu não estou conseguindo. Tá sendo uma mudança tão rápida e eu não sei o que eu posso esperar. Eu quero que o que seja que for para acontecer, eu consiga manter o equilíbrio da minha família, dos meus filhos, do meu marido, da minha casa e da minha vida profissional. Eu não quero muito nada. Eu quero tudo em equilíbrio, sabe? Né? Então, assim, eu não tinha outro caminho, assim, para ser sadia como eu sou hoje, realizada inteira e com um gás que, assim, parece não acabar nunca. Só a música para fazer isso comigo.